Então é isso aí, né, galera? Bom dia, bom dia, bom dia. Vamos lá, bom dia, boa tarde, boa noite. Porque eu não sei a hora que vocês vão assistir os vídeos, né? Então é isso aí, galerinha. Bora trabalhar. Quarta-feira, né? Quarta, hoje? É o Mercedão que espera. Quarta, né? Amanhã é quinta, feriado. Mais um dia pra descansar. Hoje eu vou fazer um caminho diferente pra vocês. Aí, ó. Então, ficando enjoativo meus vídeos já. Sempre no mesmo caminho, sempre no mesmo lugar. Isso aí. Joguinho feio pra caralho ontem do Brasil. 0-0 contra o México. Que vergonha. Marque no próximo jogo agora. Vire alguma coisa, né? Se não, fiote, não sei não, hein. O bagulho vai endoidar. Bora trabalhar, ganhar um dinheirinho, né? Por aqui pela USP, né? Caminhozinho diferente aí. Amanhã dormir até o toba fazer bico, parceiro. É, feriadão. Perdido em relação ao feriado, só não sei o que que é. Sei que é dia 19 de junho. Bora! Caminhãozinho, caminhãozinho. Buraquinho, buraquinho. Caralho, hein? Deixa eu ver o que que tá fazendo barulho na frente dessa moto, cara. Caruna mosta, uma bosta. Esperar com os motoristas de São Carlos, velho. Na verdade, o trânsito de São Carlos é o pior do mundo. Comprei o guidãozinho da 300 pra colocar na ES, né? Esse guidão tá totalmente torto. Aí quando eu colocar, eu vou fazer uns videozinhos novos aí pra vocês verem. E vou titular eles aí com o guidão da 300, certo? Pra vocês identificar aí, porque é quase a mesma coisa aí. Um guidão pro outro, a diferença. A diferença é a curvatura. Que um é um pouquinho maior que a outra só. Só o tamanho, tudo a mesma coisa. E tô pensando em serrar uns dois dedos aí do guidão dela aí, porque andar nos corredores, né? Senão fica ruimzinho, né? Então é isso aí, galera. Chegando aqui no trampo já, né? Bora trabalhar. Então é isso aí, galera. Obrigado aí por ter assistido o vídeo aí. É nóis e até o próximo vídeo aí, galera. Nós esse.